entrar na cidade de Provincetown, dá para perceber que é um lugar diferente, descolado e que certamente vai surpreender o turista. Vamos lá ver como é essa cidade. Quem vem a Provincetown percebe de cara que aqui é o lugar onde todas as comunidades alternativas são representadas. E uma das comunidades mais fortes que tem aqui é a comunidade portuguesa. Tem bandeira de Portugal espalhado, adoidado. E olha aqui, vou dar uma focada lá, ó. Uma padaria portuguesa. Que tal comer um pãozinho português bem gostoso?